Pessoal, tudo bem com vocês? Eu vou estar trazendo aqui, ó, esse sapatinho para recém-nascido. Ele é bem fácil e bem econômico, tá bom? Aqui, ó. Fica assim, ele é bem pequenininho para recém-nascido, tá bom? Então vamos lá para os materiais. Pessoal, se inscreva no canal, deixa um like e comenta aí o que você acha da aulinha, tá? Então, vamos lá para os materiais. Eu vou usar aqui, ó, a linha Anne, a cor dela é 3182, a cor pitaia. tá? Vou usar também aqui, ó, a linha Anne na cor branca, a a numeração da cor é 8001, tá bom? Vou usar aqui uma agulha 1,75 e vou precisar aqui, ó, de dois botões de pérola, tá bom? Então, vamos lá começar. Eu vou começar aqui, ó, com a linha rosa. Vou fazer aqui um nozinho. E aqui eu vou fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três. Fiz aqui, ó, quinze correntinha. Vou fazer mais três. Uma, duas, três. Laço. Vou vir aqui, ó, na quarta correntinha e vou fazer um ponto alto. No mesmo lugar, mais um ponto alto. Ficando aí, ó, com as correntinhas, três pontos altos. Vamos fazer um ponto alto para cada correntinha até chegar no final. Fiz aqui, ó, até na última correntinha, tá? Aqui, ó, junto com esse último ponto alto, vamos fazer mais quatro pontos altos, ó. Vou colocar a agulha, vou segurar essa linha aqui, ó, com esse dedo aqui, ó, tá? Vamos trabalhar em cima dessa ponta de linha. Um. Dois. Três. Quatro. Com o último ponto alto aqui, ficou cinco pontos altos, tá bom? Agora vamos fazer um ponto alto para cada alcinha aqui, ó, desse lado. Vai ficar o mesmo tanto que tem aqui, ó, tá bom? Vou fazer aqui até na última alcinha aqui, ó. Fiz aqui, ó, até chegar aqui no último. Aqui nesse último aqui, vamos fazer dois pontos altos. Um. Dois. Aqui no início, nós fizemos, ó, três pontos altos. Então, com esses dois, fica cinco pontos altos, tá? Vamos vir aqui, ó, e fechar com um ponto baixíssimo. Pronto, finalizamos aqui a primeira carreira. Vamos fazer uma corrente e no mesmo lugar vamos fazer dois pontos baixos, que é o aumento. No próximo, mais dois pontos baixos. Pronto, ficou aqui dois grupinhos de dois pontos baixos. Vamos fazer agora cinco pontos baixos: um, dois, três, quatro e cinco. Laça. Vamos no próximo e vou fazer meio ponto alto. No próximo, mais meio ponto alto. Agora, vamos fazer seis pontos altos. Fiz aqui ó seis pontos altos agora aqui ó tem aqueles cinco pontos altos vamos fazer o aumento tá então cada ponto aqui ó vamos fazer dois pontos junto ó. vai ficar aí cinco aumento tá Pronto, fiz aqui os cinco aumentos, tá? Dois pontos altos juntos daqui pra cá. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora vamos fazer seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. E seis, vamos fazer dois meio ponto alto laço e vem e passo tudo, ó. um, dois, vamos fazer aqui cinco pontos baixos, um, dois, três, quatro. E cinco. Ficou aqui, ó, dois pontos baixos. Vamos fazer o aumento, que é dois pontos baixos juntos, tá? Um aumento e dois aumentos, tá? Agora, vamos aqui, ó, fechar com um ponto baixíssimo, aqui, ó, pegando essas duas alcinhas aqui, ó. Pronto, finalizamos aqui a segunda carreira. Vamos fazer três correntes, uma, duas, três. Laço, vou vir no ponto à frente fazer um aumento, dois pontos altos. No próximo mais dois pontos altos, junto, tá? No próximo mais dois pontos altos junto. no próximo mais dois pontos altos junto. Pronto ficamos aqui ó com um dois, três, quatro aumento tá com dois pontos altos junto. Esse, essas três correntinhas não fiz aumento só quando finalizar a carreira, tá bom? Agora vamos fazer aqui ó um ponto alto para cada ponto alto de base até chegar, Aqui é onde começamos o aumento, tá? Fiz aqui, ó, daqui até aqui 13 pontos altos, tá? Agora vamos aqui, ó, começar o aumento. Aqui eu vou fazer dois pontos altos junto. No próximo, eu vou fazer um ponto alto. No próximo, dois pontos altos junto. No próximo, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. Um, dois, três, quatro. Aumento. Vamos fazer mais um dois pontos altos junto, ficando aí cinco aumento, tá? Agora vamos fazer 13 pontos altos. Fiz aqui ó, 13 pontos altos e ficou aqui ó, quatro Ponto sem fazer, tá? Então vamos fazer os quatro aumentos igual aqui, ó, tá? Vou vir aqui fazer o aumento, dois pontos alto. No próximo, mais dois pontos alto. No próximo, mais dois pontos alto. No próximo, mais dois pontos alto. Próximo, dois pontos alto. E vamos aqui, ó fazer o outro junto com esse aqui, tá? Pronto. Aí vamos aqui, ó, finalizar pegando aqui ó as duas alcinha. Pronto. Finalizamos aqui a carreira aqui e a solinha do sapato, tá bom? Agora eu vou usar aqui, ó, a linha branca, tá? Aqui, ó, eu vou tirar esse ponto que eu finalizei aqui a carreira. E vamos tá usando aqui a linha branca. Eu vou vir aqui e fazer aqui, ó, um nozinho. E agora, vou pegar aqui, ó, e vamos finalizar, tá? Vou vir aqui eu colocar a agulha, vou deixar essa linha. Não vou finalizar com ela, e vou finalizar aqui com essa, ó. Vou passar e finalizar tá bom. Aqui. Vamos fazer uma carreirinha de pontos baixos pegando somente a alcinha de trás, tá bom? Vou vir aqui fazer uma corrente e vou pegar aqui ó a alcinha de traz e fazer aqui a carreirinha de pontos baixos. Vamos fazer aí por toda a volta aí o ponto baixo pegando a alcinha de trás, tá? Fiz aqui, ó, por toda a volta. Agora, vamos aqui, ó. Pega aqui, ó, naquela correntinha que nós fizemos. Coloca a agulha e vou voltar aqui, ó, com a linha rosa, tá? Deixa a linha branca e vamos vir aqui finalizar aqui, ó, com a linha rosa. Pronto. Aqui eu vou fazer uma corrente. No mesmo lugar, vou fazer o primeiro ponto baixo. E vamos fazer aqui, ó, um ponto baixo para cada ponto de base. Agora pegando as duas alcinhas. E vamos fazer aí por toda a volta, tá bom? Deixa a linha branca aqui, ó, não precisa cortar. Depois nós vamos estar utilizando ela de novo, tá bom? Fiz aqui, ó, por toda a volta a carreira na cor rosa, tá? Agora, vamos aqui, ó, finalizar. Vou colocar a agulha e vou vir aqui, ó, com a linha branca, ó. E fecho aqui, tá? Agora, vamos trabalhar com as duas linhas, tá? Presta atenção para não fazer errado, tá bom? É muito fácil. Aqui, eu vou fazer, ó, uma corrente, vou aqui, ó, no ponto e Puxo a linha e fecho com a linha rosa. Vou aqui, ó, com a linha rosa, puxo a linha e fecho aqui com a linha branca. Vou aqui, ó, com a linha branca e fecho aqui, ó, com a linha rosa. Vou aqui com a linha rosa e puxo. Fecho aqui ó, com a linha branca. Vou com a linha branca no próximo ponto. Puxo ela e fecho aqui com a linha rosa. Vou aqui com a linha rosa, puxo ela e fecho aqui, ó, com a linha branca. Vou com a linha branca, puxo, e fecho aqui com a linha rosa. Vou aqui com a linha rosa, puxo ela e fecho aqui com a linha branca, tá? Então vamos fazer dessa forma por toda a carreira. Fiz aqui, ó, por toda a volta. Vamos aqui, ó, fechar com a linha rosa e vou vir aqui, ó, naquele primeiro ponto baixo na cor branca. Vou finalizar aqui a carreira de pontos baixos, tá? com a linha rosa. Se a sua linha ficar torcida, você vem, ó, e passa ela aqui, tá bom? Pronto. Agora vamos aqui, ó, fazer uma carreirinha na cor rosa, tá? Vou fazer uma corrente e vamos aqui, ó, fazer por toda a volta aí a carreira de pontos baixos. Ó, por toda a volta, tá? Deixe a linha branca aqui, que ainda nós ainda vamos trabalhar uma carreira com ela, tá? Vou fazer aqui por toda a volta a carreirinha de pontos baixos. Chegando aqui, ó, vamos finalizar a carreira, tá? Vou colocar minha agulha e vou pegar aqui, ó, a linha branca e vou finalizar aqui a carreira, tá? Ficando aqui dessa forma. Aqui já está aparecendo o desenho, tá? Agora, vamos fazer uma corrente, vou deixar aqui essa linha rosa e vou fazer uma carreira de pontos baixos na cor branca, tá? Vamos fazer aqui um ponto baixo para cada ponto de base. Voltando aqui, ó, vamos aqui finalizar, tá? Vou vir aqui, ó, e vou puxar a linha rosa e vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Aqui, ó, eu já posso cortar essa linha. Vou cortar aqui, ó, que eu não vou estar usando essa linha branca, tá? Vamos fazer aqui, ó, um ponto de corrente. Vamos fazer aqui, ó, uma correntinha e fazer aqui, ó, ponto baixo, tá? Eu vou fazer aqui 16 pontos baixos. Fiz aqui, ó, 17 pontos baixos. Agora vamos fazer a diminuição. Eu vou laçar a linha, pego aqui a linha ó, e puxo. Laço de novo, vem aqui, ó, pego a linha e puxo. Fico os três na agulha e eu finalizo. Vamos fazer mais uma. Laço a linha, pego ela aqui, ó, e puxo. Laço de novo, pego e puxo. Aí eu finalizo. Laço a linha, vem no próximo. Ó. E puxo laço de novo vou ali pega a linha e puxo fica os três eu finalizo vamos fazer 12 diminuição dessa aqui tá bom 12 fiz aqui ó os doze diminuição tá ficou aqui dessa forma ó agora vamos fazer aqui os pontos baixos, o mesmo tanto de ponto baixo que tem aqui do outro lado, ó, tem que ter aqui desse lado, tá bom? O mesmo tanto, tá bom? Esse grupinho de diminuição aqui, ó, ele tem que ficar retinho também, esse com o outro do outro lado, tá bom? Senão, o sapatinho fica torto, tá bom? Então, vamos fazer aqui os pontos baixo até finalizar aqui a carreira. Chegando aqui, ó, vamos finalizar aqui, ó, com um ponto baixíssimo aqui, ó, tá? Aqui tem, ó, 15 pontos baixo e aqui, ó, 15 pontos baixos, tá bom? E aqui tem os 12 diminuição. Tá bom? Agora vamos aqui na próxima carreira. Vou fazer uma corrente. No mesmo lugar, vou fazer o um ponto baixo. Aí vamos fazer aqui, ó, ponto baixo até chegar aonde nós começamos aqui, ó, a diminuição. Tá bom? fiz aqui ó até onde nós começamos a diminuição tá agora vamos fazer só seis diminuição tá bom laço vem aqui ó puxa a linha laço vou no próximo aqui ó e puxa a linha aí eu finalizo tudo laço vou no próximo ó, puxo laço vou no próximo e puxo vamos fazer aí seis diminuição tá bom Fiz aqui ó, seis diminuição. Agora vamos fazer aí ponto baixo, tá bom? Mesmo tanto de ponto baixo que tem aqui, ó. Vamos fazer aqui desse outro lado, tá bom? Cheguei aqui, ó. Vamos aqui finalizar a carreira com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer uma corrente e vou cortar. Agora vamos aqui, ó, fazer um nozinho e vamos contar aqui, ó, quatro pontos baixos. Aqui tem o último diminuição, ó, tá? Então vamos contar um, dois, três, quatro. Aqui eu coloco a minha linha, vem aqui naquele nozinho e vou puxar. Aqui já vamos arrematando essa ponta de linha, tá? Vamos fazer três correntes e fazer aqui, ó, ponto alto, cobrindo já esse pedacinho de linha, tá bom? Vamos fazer aí 23 pontos altos. Fiz aqui, ó, 23 pontos alto, tá? Aqui ficou, ó, quatro pontos baixos, do mesmo tanto que tem aqui desse outro lado, tá bom? Então, tem que ficar certinho, tá? Vamos fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Fazer aí, 15 correntinha. Fiz aqui, ó, 15 correntinhas, vou fazer mais três. Uma, duas, três laço, vou vir aqui ó, na quarta correntinha e vou fazer o ponto alto. Laço, vou na próxima corrente e fazer o ponto alto. Vamos fazer aí um ponto alto para cada correntinha, tá bom? Fiz aqui ó, um ponto alto para cada correntinha. Vou vir aqui ó, Onde tem esse último ponto alto aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixíssimo bem aqui, ó. Vou fazer uma corrente e vou cortar. Ficou aqui, ó, dessa forma, tá? Vou cortar aqui e vou dar o acabamento aqui para nós estar pregando aí o lacinho, tá bom? Então, corta aí e finaliza aí o seu trabalho, tá bom? Vou estar usando aí a cola pano, tá? Ela é muito boa. Vou colocar aqui, ó, por trás aqui da do lacinho e vou colocar a fita. Aí eu coloco, coloco mais um pouquinho de cola aqui em cima ó, e vou passar aqui em volta. Prontinho. Aqui agora é só cortar, tá bom A minha fitinha e vou estar colocando ela aqui, reta aqui ó, aonde nós começamos a diminuição, tá bom?